Novo plano de recuperação fiscal deve prever concursos públicos no estado. Produção de alimentos orgânicos é tema de debate na Assembleia Legislativa. E plenário aprova mudanças na legislação tributária de vinhos. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. O secretário de Fazenda do Rio afirmou em audiência pública na Alerj que o plano de recuperação fiscal que será enviado ao governo federal vai prever concursos públicos no estado para repor cargos em aberto. Nelson Rocha participou de mais uma rodada de encontros promovidos pelas comissões de tributação e servidores públicos. Os parlamentares voltaram a se reunir com representantes do governo, defensoria pública e sindicatos de servidores do estado para discutir as mais de 400 emendas apresentadas às mensagens do governo que tratam do novo regime de recuperação fiscal. O novo regime tem duração de 10 anos e estabelece uma série de condições para o pagamento de uma dívida pública estimada em 172 bilhões de reais com a União. Uma das condições é a suspensão de novos concursos públicos no estado, o que preocupa os servidores. Hoje, infelizmente, o estado tem carência de servidores. As secretarias vivem esse drama. Então, para que essas medidas que o governo quer adotar, para que elas sejam bem-sucedidas, nós precisaremos de funcionários. Senão, elas sempre serão prejudicadas e não alcançarão os objetivos propostos pelo governo. Mas o secretário Nelson Rocha garantiu que o texto enviado à União terá ressalvas. Uma delas é a previsão de concursos públicos para os chamados cargos em vacância. O que nós entregamos agora é o cenário base. O cenário base apresenta a situação atual e, ao mesmo tempo, traz a questão das ressalvas que são colocadas. E é a permissão que você faça concurso público. Não existe nada em contrário, desde que esteja previsto no plano. Então, só precisa ser de forma antecipada e não como o regime anterior, que você fazia a compensação a posteriori. Outros temas discutidos foram o teto de gastos e os triênios. Uma das mensagens do governo impõe um teto de gastos com base no valor das despesas de 2018, mas os deputados querem alterar para 2021, ano que deve ter uma receita maior. Já a extinção dos triênios, o adicional por tempo de serviço, é obrigatória para a entrada do Estado do Rio no regime e provocou muitas críticas dos funcionários públicos. Os parlamentares negociam um acordo para que o benefício seja suspenso apenas para novos concursados. Não há como terminar com o triênio para o servidor que está no exercício de suas funções. Por via de consequência, a possibilidade para cumprir a exigência do regime é só aqueles que entrarem no serviço público a partir do momento que o Estado esteja aceito no regime. Em linguagem popular, em 2022. Como agilizar a concessão do selo de orgânicos, a distribuição desses produtos e garantir que alimentos saudáveis cheguem à mesa da população mais carente? Os temas foram discutidos pela Comissão de Trabalho da Alerj e pela Frente Parlamentar em defesa da agroecologia nesta quinta-feira. Produtos agroecológicos são certificáveis, mas a certificação é necessária? A reflexão foi feita pela coordenadora da Associação de Agricultores Biológicos do Estado do Rio de Janeiro, que falou também sobre os mecanismos de controle para esses produtos e como as certificações alternativas podem ser uma saída mais viável para dar fluidez à comercialização das mercadorias. Muitas vezes, o agricultor não quer vender seu produto como orgânico devido às exigências para se obter os certificados. Outro tema destacado foi a garantia de mecanismos de vendas mais diretas. Acho que cabe aqui a gente tentar entender o quanto é importante a gente discutir essa questão da certificação, da presença de um selo ou não, né, do produto agroecológico. Mas eu acho que a questão mais estratégica mesmo é a gente pensar na distribuição desse produto, né?
Eu acho que é de como a gente faz com que esse produto, né, esse alimento, né, não é um produto, é um alimento saudável, chegue na mesa das pessoas, né? Com que a gente consiga transformar essa discussão na realidade da vida humana. Eu li recentemente um artigo, né, que falava do racismo alimentar, né, do quanto a população mais pobre é excluída da alimentação saudável, né, e o quanto é importante essa discussão. Eu queria chamar a atenção para três aprendizados principais. Primeiro, o reconhecimento da venda direta como uma condição especial em que quem produz é o responsável direto pela garantia no próprio contato com o consumidor. Segundo, o entendimento de que na venda indireta a confiança na qualidade do produto precisa passar por uma cadeia de transmissão. A confiança precisa percorrer um caminho que vai do produtor até o consumidor. E terceiro, a garantia, não dá para a gente fugir disso, precisa ser baseada em definições claras e bem compartilhadas sobre o que está sendo garantido. O secretário estadual de Agricultura falou sobre a complexa questão das certificações e sobre os programas do governo que têm ajudado a melhorar o dia a dia do agricultor fluminense. Colocar a secretaria à disposição, hoje a gente tem rodado junto com a Emater e com a Pesagro alguns programas, acho que o principal deles, o Agrofundo, que financia o pequeno produtor com até R$100 mil, juros de 2% ao ano. É o programa Estradas Agro RJ, que é o programa que melhora as estradas vicinais do nosso estado, que talvez seja aí uma das grandes demandas da agricultura, porque com as estradas, e aí quando eu falo estradas, aquelas a gente cuida das que não tem pavimentação e que são ligadas à agricultura. Presidente da Comissão de Trabalho, a deputada Mônica Francisco, falou sobre a importância de se discutir o tema para tentar criar políticas públicas que fomentem e incentivem o trabalho dos produtores. Potencializar a produção agrícola é fundamental para trazer segurança alimentar à população que vem sofrendo com o desemprego e com o aumento da fome. Uma nova audiência deve acontecer para ouvir agricultores e técnicos sobre os desafios das certificações. Teve como encaminhamento uma reunião na Secretaria de Estado de Agricultura, Pesca e Pecuária, uma plenária para oitiva, ou seja, uma escutativa, né, dos movimentos de agroecologia, de produção de produtos orgânicos de forma agroecológica, com técnicos e técnicas do serviço público, de diversas instituições, bem como, né, uma metodologia para que essa certificação aconteça de acordo com as premissas, né, obtidas a partir dessas discussões mais ampliadas e que possa, de fato, fortalecer a comercialização, a compra direta, a efetivação da política pública do Estado, né, de agroecologia, de acesso nutricional a todas as pessoas, garantindo segurança alimentar e nutricional do nosso Estado. E essa semana o ônibus do consumidor estará em Japeri. O veículo vai ficar estacionado na Praça Leni Ferreira, no centro. O atendimento na sexta-feira será de 9 da manhã às 5 da tarde e no sábado de 9 da manhã às 3 da tarde. Na sessão plenária desta quinta-feira, os deputados aprovaram o projeto que altera a legislação tributária de vinhos comercializados no estado. A proposta do deputado Márcio Pacheco tira o produto do método de substituição tributária, quando a retenção do imposto é feita de forma antecipada. A medida tem o objetivo de dar ao contribuinte maior fluxo financeiro e operacional, além de incentivar a produção local da bebida. O texto aprovado segue agora para a análise do governador. O estado do Rio de Janeiro, ele vem se apresentando como um importante produtor de vinho.
inclusive na região noroeste, na região sul aqui do, do estado do Rio de Janeiro. O que importa é a gente ter uma possibilidade não só de venda do produto no produtor, mas incentivar quem está comercializando, os atacadistas, enfim. É importante, o vinho é um produto muito valioso para o Brasil e dar competitividade para o Rio de Janeiro também na venda desse importante produto é necessário. Isso aumenta a produção, isso aumenta a capacidade de dar emprego. Aprovada a prorrogação de funcionamento por mais 30 dias da CPI da Alerjo, que investiga a queda na arrecadação do Estado referente às receitas compensatórias da exploração de petróleo e gás. Nós expedimos mais de 20 ofícios para as mais diversas instituições, Petrobras, outras concessionárias, ANP, Secretaria de Fazenda, exatamente sobre tudo aquilo que ainda não tinha havido uma resposta objetiva. Então nós fizemos esse trabalho já de reorganização. E as respostas acabaram de chegar nessa semana. Então nós pedimos a suspensão de prazo por 30 dias para fazer o relatório final. E analisada a proposta que obriga unidades de saúde públicas e privadas, filantrópicas e prestadoras de serviço de saúde da rede estadual a agendarem consulta de retorno pós-cirúrgica em até 30 dias. O projeto, de autoria do deputado Daniel Librelon, recebeu 7 emendas e retorna para análise das comissões técnicas. Também votado o projeto que estabelece uma política de humanização entre pacientes internados com Covid-19 e os familiares, possibilitando contato periódico através de chamadas de vídeo, por exemplo, ajudando no apoio psicológico durante a internação. As dinâmicas virtuais deverão ser realizadas em instituições públicas e privadas, desde que o paciente tenha condições. O projeto da deputada enfermeira Regiane recebeu 6 emendas e retorna para a análise das comissões técnicas. E o Poder Executivo pode ser autorizado a criar um programa de telemedicina para mulheres gestantes durante a pandemia de Covid-19. A Secretaria de Saúde do Estado deverá oferecer atendimento online com especialistas em ginecologia e obstetrícia para minimizar o fluxo de pessoas e o risco de contágio nas unidades básicas de saúde. A proposta da deputada Marta Rocha foi aprovada em primeira discussão. Na legislatura passada, nós vivenciamos a questão aqui da chikungunya e da zika e vimos o quanto as grávidas foram afetadas. Agora, da mesma forma, isso acontece na questão das vacinas, na questão dos sintomas. Então, o que a gente propõe é muito simples, é que haja a disponibilidade da telemedicina para as grávidas, para que elas possam ter informações mais rápidas e diagnóstico, né, e acompanhamento médico de uma forma mais rápida e permanente. Outro projeto também autoriza o Poder Executivo a criar um banco de empregos para familiares que perderam parentes por Covid-19 e que eram os responsáveis pelo sustento da família. A proposta é destinada para familiares em vulnerabilidade social e financeira e que se enquadrem nos critérios exigidos pelo governo. O projeto do deputado Brazão recebeu 5 emendas e retorna para análise das comissões. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.